descer do cabaco do Fonfon. Depois uma caçua, uma cadeia. Combinado, então. Hoje o vídeo é isso. Filando a bike dos outros. Vai dar pai. Você tá com várias máquinas ainda. Nossa, essa. Só canhão. 50 mil de... Pra que lado, Fabiano? Vixe. É, não vem atrás dele mesmo. Não vou mesmo, deixa eu ver. Vai pra que lado? Pro lado do muro. Pro lado do muro. Vamos lá, vai lá. Vai lá, terreirinho, vou por último. É nóis, galera. Agora é aqui, eu e vocês. Vixe, vamos ver. Com a bike aqui do Fonfon, Specialized Stunt Jumper Comp Evo. Deve ser isso. É top, hein? Deixa eu soltar a suspensão aqui que falou. Beleza. E mudar de marcha. E vamos lá. Vamos fazer uma descidinha aqui de reconhecimento com a bike do Fonfon. Ô, louco! Caralho, é mó... mó difícil, assim, tipo... acostumar. Primeiro rolê é sempre zicado. Olha! Caralho! Ô, louco, preciso... nunca fiz um rolê assim de... olha aqui o negócio aqui. Cadê? Ah! Maldito! Caralho, o Fonfon ali com a bike correndo. Ah, o Fonfon correndo atrás de mim com a motosserra porque eu tatei a bike dele. Eita porra! Como cansa! Cansa muito mais descer devagarzinho assim do que descer tocando o terror. Igual eu desço com a outra. Mas olha que delícia que é. Ô louco, sai fora. Canuto lá na frente. Mano, show de bola essa bike do Fonfon, hein? Specialized Stunt Jumper. Top zero total. Subiu o banco aqui. Agora sim. Canuto, só fazendo peripécias ali. Ei! Ei! Belezeira? Beleza. Furtou? Já era. O Fonfon até correu atrás de mim com a motosserra ali em cima. Vou vender minhas três bikes e pegar uma dessa. Fazer de tudo um pouco. É muito molona, preciso acostumar. Você é louco. Perdi. Ó, que é mano do grau, mano. Isso aí. Vou subir lá, devolver a bike pro Fonfon agora. Vou ver se eu pego outra. Qual vai ser o sorteado de agora? Bikeona Fabiano agora. Deixa eu mostrar ela pra vocês. Um minuto. Olha lá. Outro Specialized. Stunt Jumper de novo. E vamos buscar o Fonfon ali, vamos descer. E vamos ver. Nossa, hoje só rolê de... de bike doido hoje. Nossa, tem que ver a leveza dessa bike. We'll be right back.
Valeu. Curtiu? Caralho. Pulão. Vai lá. Nossa. Ah, boa, hein? Já sei, já sei. Ô, oh, se não quer ver como é que é o negócio. Ô, louco. Subindo no banco aí. A sorteada agora foi a bike do Terreirinho. Uma Giant? Uma Giant. Uma Giant. Giant. Rain. Make it rain. Giant. Rain. Vamos lá, baixar banco aqui, ó. Também tem um negocinho de baixar banco automático. Mais uma bike aí, descolei. Agora é a bike do Todd. Bike do Todd, uma cor Stink, laranjona. Muito massa, curto pra caralho essa cor. Acho bem doida. Vamos lá então, ver qual é que é essa bike aqui do Todd agora, hein? Pelo 10 metros, só pra reconhecimento. Nossa, já foi tudo torto. Ixi, esse pulinho aí também. Tudo torto. Vamos, vai, que bala. Piu. Vamos lá, o Ip. Mano, esses pneuzão, parece pneuzão de trator. Vamos lá. Ô, louco, esse mato que bateu no meio da minha cabeça. Tomar no cu, doeu, hein? Meu Deus do céu. Mano, curti também, hein? Bem... Bem... Como é que se diz? Bem brutona essa bike. Bike bruta. Vamos subir lá agora, fazer com a do Canuto. A última, para nós fechar o rolê. A última bike. Curte, comenta e compartilha. Compartilha no WhatsApp. Mó legal. Isso aqui não consigo empinar, não. Valeu, Todd. Você subir com a dele, porque ele também quer participar do... Da forma, agora desce de moto. Vou descer a próxima. Vamos com essa aqui agora. Tá parada aqui, tá dando sopa. Então vamos com essa bike aqui, ó. Achei perdida aí. O que é essa aqui? Deixa eu ver. É uma GT
Sanction. GT Sanction do Canutos. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bikeira do Canuto. GT Sanction Expert. É isso aí. Soltar aqui a trava que ele falou. Não falou pra mim. Aí, Canuto, ó. Pode ficar tranquilo que eu soltei a travinha aqui do bagulho. Então vamos lá, valeu, Canuto. Vamos nessa, é nóis e vamos descer. Vamos pelo 10 metros também. Vixe Maria, pera aí. Ô louco, preciso baixar o banco. Vamos lá, cadê? Deixa eu achar aqui o botãozinho. Aqui, ó. E... tchup! Desceu. Agora sim. Partiu! Mano! Olha a bikeira do Canuto, é show de bola também. Já fez mais meu estilão, curti essa. Tomei uma mosquitada na cara. Deitou na curva. Deitou de novo. Mais um. E vamos lá, quase bati no poste. Olha lá, dei de cara no mato de novo. Encaixou bonito. E vambora. Nossa, isso aqui, o pneu gruda no chão. Bom, de todas que eu fiz o rolê, essa aqui até agora foi a que eu mais me encaixei nela. Essa aqui eu curti. Subi o banco de novo já. Show de bola. É nóis. Porra, Canuto, quiser fazer uma doação, essa bike eu aceito. Mano, fazer agora então uma finalização aqui, tipo, o que eu achei das bikes. Eu andei com a do Canuto, que é essa aqui agora, andei com a do Fonfon, a Specialized azul, andei com a do Fabiano, que é aquela Specialized preta, andei com a do Todd, a Corner Stink laranja, e andei com a do Terrerim, a Giant, branco, preto e azul. De todas, a mais da hora é a do Fabiano, que eu curti pra caralho, de carbono, o bagulho é outra pegada, leve demais. Porém, é que eu mais me adaptei ao rolê assim, com a regulagem, com o jeito que ela tá certinho, foi essa aqui do Canuto. Parece que, tipo, é a regulagem que eu mais curti. Todas as outras eu peguei, do jeito que tava eu fiz a descida. Então andei com a regulagem de cada piloto da sua bike. Então, de todas, acho que essa aqui do Canuto é a que eu mais curti. Da hora, hein? Então, o que acontece agora? O que acontece agora? Nós chegamos ao final do vídeo, porque acabou a bateria da câmera. Valeu, vai apitar de novo, curte, comenta, compartilha. É nóis, até a próxima, valeu, rolê!